Vamos agora ao Mato Grosso, onde uma família abriu as portas de casa para oferecer aos turistas uma experiência genuinamente pantaneira. Na entrada, a placa diz Vida Pantaneira. É justamente essa a proposta turística por aqui: conhecer um pouco mais da vivência de uma família tradicional do Pantanal. O seu Jorge, dono da propriedade, toca o berrante para dar as boas-vindas aos visitantes. Um ambiente simples, mas muito acolhedor. No local tem criação de galinhas e de gado. A principal fonte de renda da família vem dessa atividade. A gente recebia visitantes do, do Sesc, né? E aí foi indo através da Dominga, outros companheiros aí começou já a vir chegar no grupo. Né? Primeiro lugar é o, o leite, né? O derivado do leite, que a minha esposa faz iogurte, queijo, requeijão doce, é, esses aí, aí vem, é, é, porco, galinha, é, banana, mandioca, can... para ajudar a família, a dona Benedita, esposa do seu Jorge, produz doces para vender, a maioria deles feito com leite das vacas da propriedade. Eu faço doce caseiro, né, em época de frutas, de caju, de manga, de leite, de abóbora, é... e do, do leite que, a gente, que o meu esposo, tira todos os dias a gente faz doce de leite, faz queijo. É, requeijão, iogurte, isso aí a gente vai vendendo e vai vivendo o dia a dia. A partir de abril deste ano, o rancho passou a fazer parte da rota de turismo do Mato Grosso. Além de conhecer um pouco mais da vivência pantaneira, a expectativa é aumentar as vendas por aqui. É, o Rancho São Jorge é um dos atrativos que fazem parte desse roteiro Vida Pantaneira, né, que foi identificada essa necessidade de termos uns produtos complementares ao ecoturismo. Turismo. Então, aqui, qual que é a experiência que o turista pode viver aqui? Ele pode viver um dia de como é a rotina de um homem pantaneiro: a lida com gado, a lida com os animais e também podem estar adquirindo esses é, produtos que são fabricados aqui mesmo, como o doce de abóbora, o doce de leite, seus derivados, além de experimentar as iguarias como paçoca de pilão e a famosa cabeça de boi assado. Antes de ir embora, os visitantes experimentam a cabeça de boi com vinagrete, uma iguaria típica dos pantaneiros. A comida foi apresentada inclusive para um grupo de turistas estrangeiros. O relato que nós temos, acabamos de ouvir inclusive sobre a questão da cabeça de gado, né, que a guia sinalizou: "Não, não precisa nem abrir porque acho que eles não vão querer experimentar". Aí um turista se dispôs a experimentar. Resultado da conversa, deixaram a cabeça só os ossos pesos, porque todos experimentaram e saborearam essa iguaria. E a expectativa é que a gente possa estar colocando né, esse produto turístico disponível no mercado internacional. Então o Sebrae vem trabalhando agora nesse momento de promoção desse produto turístico.